Boa tarde, pessoal. Boa tarde aí. Mais uma vez aqui, Maciel Sereva da Rocan, juntamente com o efetivo do GAT. A gente acabou de estourar uma boca aqui, ó, na Vila Teimosa, tá certo? E detectamos aqui no terreno, que é o terreno que estava mexido. E vimos aqui, sob denúncia, verificar o que tem aqui. E tá... tem algo ali no escondido no terreno. É isso aqui, pessoal, na Vila Teimosa, aqui na cidade de Aliança, tá certo? Vamos abrindo aí, vou mostrar pro pessoal. Opa, muita droga, pessoal, muita droga, maconha. Pessoal, tudo isso aqui é ao vivo, tá certo? A cidade não para, a polícia não para. O resultado tá aqui, ó. Efetivo do GAT, comandado aqui pelo nosso amigo Everton. Estamos aqui ao vivo, tá certo? Vamos cavar mais para ver se a gente encontra mais coisas. Já encontramos aí um bocado de maconha enterrada aqui já. Ok? Temos alguns suspeitos ali detidos. Tá ali, ó, detido com policiamento. E a gente vai continuar cavando, ver se encontra mais. Tá? Esse trabalho aqui, pessoal, não para. Ainda ontem a gente estourou uma boca de fumo aqui na vaquejada. Ó, ó, ó. E hoje estamos aqui na Vila Teimosa. Eu agradeço as pessoas que têm confiado a mim, que têm ligado e passado informações com relação a essa questão do tráfico. Que eu já disse a vocês, é tolerância zero. Tá certo? Então, muita luta aí pelo nosso amigo Everton, cavando aí exaustivamente. Tá certo? E, ó, material que já foi encontrado aqui, nesse exato momento aqui, pessoal, na Vila Teimosa. Daqui na cidade de Aliança, tá certo? Então, informação chegou de imediato, chamei os amigos aqui da Rocan para vir comigo fazer essa autuação em tempo real. E vamos, tem mais algo importante aqui para mostrar a vocês. Eles implantaram uma câmera na entrada ali da Vila Teimosa para detectar o policiamento quando vem para o local, tá certo? Que a gente vai mostrar a vocês aqui já já. Então aí, ó, continua aí cavando, não foi encontrado mais nada. Mas nesse exato momento, a gente já tem aqui, ó, apreendido muita droga, tá certo? Tudo isso aqui é maconha. Continua cavando aqui, vou mostrar aqui a vocês. Pessoal, meu compromisso é com a minha cidade, meu compromisso é com o meu povo. E a segurança pública, a gente tem trabalhado bastante, principalmente aí com o apoio, né, da Polícia Militar, que é incansável. Guerreiros aí que tá diuturnamente trabalhando, dando seu suor aí para uma sociedade mais calma, mais justa, e a gente não para. E a nossa bandeira principal é segurança. Droga fora das ruas significa não jovens viciados, tá certo? Não destruição de família, tá certo? A gente trabalha para manter o bem de todos. E a tolerância com droga continua zero, tá certo? A tolerância com droga. Bota ele de costa aí. Tolerância com droga aqui continua zero. Zero, zero, zero. Quero mostrar a vocês aqui uma situação ali já já. Vai dando um rec que vou mudar, mostrar a câmera que tá ali no poste. Não é fácil. Não é fácil. Mas a informação chega. E a gente vai atrás, tá certo? Então chegou aqui para esse vereador estourador de boca de fumo juntamente com o efetivo do GAT. E viemos aqui na Vila Teimosa, aqui, ó, na cidade de Aliança, onde eu moro. E a gente continua com tolerância zero à droga. Mostrar ali os companheiros ali, ó, na luta, ó, entrar no barraco aí pra ver o resto. Quero mostrar aqui, pessoal, que... quem é a dona da casa? É você? É a dona da casa ali? Que casa? Aquela lá? Não, eu moro aqui não. Você mora aí sim, rapaz. Eu? Sim. É. Boa tarde. Boa tarde. Os moradores aí na porta, né? Vou mostrar pra vocês aonde esses elementos colocaram uma câmera pra monitorar o policiamento, viu? Vou mostrar aqui uma câmera que eles colocaram no início da rua aqui, ó. Colocaram a câmera para ver quando a polícia chega. Mas a polícia não dorme, né?
E esse vereador aqui, que é polícia, vai continuar cuidando de vocês, viu? Tirando droga das ruas e tornando a nossa aliança, muito em breve, Mata Norte e Pernambuco, um espaço muito melhor para se viver. Boa tarde a todos. Tudo bom? Deixa eu virar aqui. Olha lá a câmera que colocaram ali, ó. Tá? Pra ver o policiamento chegar. Olha lá, pessoal. Tem que mostrar, porque senão vocês não vão acreditar. A astúcia desses traficantes, desses vagabundos, que a gente vai botar na cadeia tudinho. Tolerância é zero com droga. Nossos jovens, nossas famílias se destruindo por causa da droga. Querem controlar bairro, querem impedir que moradores aqui façam ou deixem de fazer qualquer coisa, mas não vamos deixar. Tá certo? Vou mostrar novamente a câmera. Vou tirar já já. Olha lá. Vocês estão vendo esse ponto branco aí, ó? Olha lá. Eles colocaram, estão monitorando o barraco lá embaixo. Tá certo? Infelizmente, pegamos alguns suspeitos, mas a droga foi apreendida. Vamos dar prejuízo ao vagabundo. Prejuízo ao vagabundo, tá certo? Aqui tem que controlar isso aqui. Isso aqui é Rio de Janeiro, por acaso, que a polícia perdeu o controle? Negativo. Posso até demorar passar aqui, mas a gente está levantando para resolver a questão de vocês aqui. Tá bom? Então a gente passa o recado aí para nossos aliancenses, né? De que a questão da boca lá está resolvida. Vai aparecer outra. Que não para não. Mas a gente acaba de novo. Ok, pessoal? A gente conta muito com o apoio de morador, é muito importante. A gente sabe que a polícia está aqui 24 horas, mas pessoal, nem os moradores aqui da rua conseguiram notar essa câmera ali, ó. Mas era para ver a chegada do policiamento. Percebam, né? A câmera está aqui, ó. Aí vejam. Vejam a descida. Mas eu vi. Esperei o momento certo para acabar com isso. Estão pensando porque eu sou político e deixei de se prender. Não, eu continuo sendo polícia. A prisão continua valendo. Bandida na cadeia. E cidadão de bem a gente respeita. Pessoal, tudo isso aqui é ao vivo, nesse momento, tá certo? É, este vereador aqui, Marcelo Saraiva da Rocan, juntamente com o efetivo do GAT, fizemos a apreensão de uma grande quantidade de drogas ali, nesse exato momento. Tá bom? É importante vocês tomarem ciência que a gente tem uma preocupação muito grande. Percebam de onde, aonde a lâmpada está. E o caminho que eu estou seguindo aqui, ó, para poder chegar lá na boca de fumo. Tá? Então, esses criminosos, esses bandidos que vendem droga para viciar nossos jovens, destruir nossas famílias, esses caras eram para estar presos no presídio, lá no meio do matagal, lá no Pantanal. O que eu falo contigo? Ok, pessoal, então a gente... Vejam bem a distância. Vejam bem, pessoal, a distância, né?
a distância percorrida. A droga estava enterrada aqui, onde encontramos, dentro desse balde. E aqui tá, ó. Ó. Aí, pessoal. Segurança pública, este vereador, que também é polícia, vem fazendo um trabalho aqui dentro da cidade para ajudar as famílias em parceria com a polícia militar. Esses guerreiros aí que dia a dia estão na rua aí, eu sei as dificuldades que um policial militar encontra, porque eu sou um. E eu quero agradecer aí o nosso amigo Marcos Antônio, nosso amigo aí Fenelon, tá certo? Guerreiros aí que não medem esforços a estar conosco aí no combate à criminalidade. Selva, selva. Correram, correram. Não, tá tudo fechado. Quando eu era, tu chegou, tava velho, tu fugiu. Porque a gente focou aqui e não ficou ninguém aqui na frente. Eu que tava aqui na frente, aí eu vim pra cá, né? Pois é, pessoal, então é complicado. O trabalho aqui, ontem estouramos uma boca lá no loteamento Vaquejado, aqui na cidade de Aliança, tá? Pessoal, é o seguinte, o porquê de tanta apreensão assim? Aqui na minha cidade, quem não tem meu número, se conta nos dedos, tá? Meu número aqui é mais conhecido do que nota de R$2. E a gente recebe informação da própria população, tá certo? Denúncia chegou, fiz a apuração, chamei o efetivo e a gente veio aqui em tempo real e fizemos a apreensão da droga. Que é pé? Tava fechado ali, já tava ali, tá tudo fechado. Eu bati ali, tava fechado, a janela fechada. Só que a gente focou ali, ele fugiu aqui, ó. Ele fugiu. Ô, Roberto. Então, quando a gente tava na droga, aí ele fugiu, tá indo assim, né? Fugiu quando ele tava na droga. Alguns elementos conseguiram se evadir. Ó, material aqui, ó, que usaram para cortar hoje, para vender. Né? A janela tava fechada. Celulares. Olha aí, celular. Que tal? Ó, passarinho aqui, pendurado. Tem um aqui que ele disse era fugir, pô. Porque a gente focou ali e aqui tava tudo fechado. Ele abriu e mandou. Uhum. Ele abriu e mandou. Será? A gente focou lá na frente. Celulares. O outro boy tem mais 100 bem em casa. Isso só pode distribuir desse boy aqui. Só pode fazer distribuição. Pegou com ele? Pegou lá? Ele foi buscar ali. Ali aí, 01. Mais 100? 100 bem. Na casa do outro ali? Do outro. Então ele já vai, né? É bom ir alguém com os novinhos ali. Pô. É. O novinho foi sozinho, ó. É o que? O que, 01? Olha, eu vou lá pro novinho, coisa aqui. Vai lá então, onde? Vai subir isso aqui, Vitinho. Pronto. Qualificá-lo. Isso aí, pessoal. Não para. Tá certo? Aqui, em Aliança, a batida do gongo é uma só. Maloqueiro, bandido, criminoso, traficante é na cadeia. Tá certo? Aqui a polícia não perde. Nunca. A casa do monitoramento. Alguma coisa lá? A casa do monitoramento? A droga de bala daqui. Sim, tem essa. Aqui, ó. Vai. Arrocha aí. Mais drogas, pessoal, encontradas agora. Resumindo, uma excelente apreensão. Ok, pessoal? Nosso trabalho aqui não para. Tá certo? Compromisso. Este é um compromisso assumido. Isso é maconha, porra. Vamos ver, né? É um dos dois, é. Aqui dentro
É, procurando e achando, pessoal. Isso aqui, ó, em tempo real, ao vivo, ok? É, mais uma boca de fumo estourada aqui na cidade de Aliança, tá certo? Este vereador que vos fala, juntamente com o efetivo do GAT, tá lá Everton, nosso amigo Cordeiro, sempre atuante, proativo, QAP total. O resultado final, bandido na cadeia, droga apreendida e maloqueiro fora de circulação, que é o que nos interessa. Essa é uma pedra. Uma pedra? Tem pedra. Poxa, são duas pedras aqui, ali em cima. Tá bom, vendo tudo? Bom. Olha. Aquele tava puto, ele tava partindo. Uhum. Ele tava partindo na hora que a gente chegou. Ele correu. Ele tava embalando as drogas aqui, ó. Caramba. Pedra no chão, pedra no chão, vai ter. Puta, pedra no chão. Aqui. Depois a gente tira essa mesa, pode ter aqui nas brechas. Eu pisei em cima dela, mas sai de pedra. Uhum. Eu vou dar um pouquinho dela aqui. Acenda essa luz aí. É, o de lá, é de lá. Pessoal, trabalho aqui não para, tá certo? O outro foi buscar a droga ali, já chegou? Olha o outro que foi buscar lá o restante, já chegou, né? Vou buscar com o novinho, o novinho não voltou ainda não. Então ligar para a esquerda. O Juninho tá com ele aqui, o Juninho tá aqui. O Juninho foi para lá não? Não vai abrir, que a droga tava lá, foi. A droga tá lá, tu quer fazer lá não também, não? Vamos lá, é aqui no outro lado? A distribuição é aqui, foi pro lado ali, ó. É aqui, nessa cara aqui. Ele disse que fazia distribuição daqui. Daqui ele pegava... Abre aqui esse outro aí. Vai com ele. Abre aí. Tudo bom? Procurando tranquilizar seu bairro. Ok? A gente, esse trabalho é muito árduo. Tirar a droga das ruas, evita menores aí no tráfico, evita famílias destruídas. É tudo que a gente quer, é acabar com isso. E a gente sabe que não é fácil, tá certo? Sabemos que não é fácil. E a gente sabe da dificuldade que vocês têm aqui e a gente procura resolver, né? Tem informação que é importante e a gente vai chegar no resultado que é a apreensão desses camaradas. Bora lá? Segurou os boi aqui, foi pegar a droga ali. Só um minutinho, deixa eu ir aqui rapidinho. Deixa eu terminar aqui o serviço. Aqui dela, por aqui. É? Pronto. Daqui a pouco a gente fala com ela. Achou? Tá na mão? Achou? Cadê? Mostra aí. Pessoal, aqui ó, foi encontrado. Tá certo? Balança, crack e maconha. Ele tá dizendo que foi bom, você dá de boa, sem nenhum problema. Droga apreendida aqui, balança de precisão. Vai mostrando aí, tá, material. Isso é mais aquilo, tá, pessoal? Mais o que tá lá. Mostra aí. Maconha. Ali dentro da casa, né? Irmão, e o lá no o resto ali? Daquela casa tinha um. O resto tá ali? Saiu pela frente. Esse aqui é o meu, senhor. Só o teu? Eu subi pra chamar a viatura. Aí, ó. Crack. Balança de precisão. Eu não tô botando pé nesse mago não, capitão. Deixa eu trabalhar ele direitinho, capitão. É... Pelo amor de Deus, senhor. Tranquilo, meu irmão. Tá resolvido. Tá, a droga tá na mão aqui. Você já foi preso já? Abre a bolsa, abre o saco? Não, nunca fui preso não. Pronto, pessoal, aqui ó. Mais drogas apreendidas que estavam aqui enterradas no quintal de um comparsa deles, que é esse aqui, ó. Mas ele entregou sem problema nenhum, viu que a polícia estava aqui, tá colaborando com a gente e não tem problema algum, ok? Tranquilo? Cabeça fria? 100%. Pronto, tranquilo. 100%. Pessoal, mais drogas apreendidas, elemento apreendido aqui, tá? Detido na mão com crack, maconha, balança de precisão. Essa operação está acontecendo aqui na Vila Teimosa, na usina, na cidade de Aliança, tá GAT, certo? Patrulha Rural e IGT. GAT, Patrulha Rural, Patrulha Rural e IGT local.
e na companhia deste vereador que vos fala, né? A informação chega em tempo real e a gente automaticamente chama o efetivo para que a gente possa trabalhar em conjunto, tá bom? Este vereador representa a segurança nesse município e a gente vai trabalhar de forma incansável no combate às drogas. Eu disse e repito, não vou me cansar de repetir. Droga, tolerância zero. É tirar drogas das ruas. Ninguém aguenta mais ver um viciado não, que destrói família. Quem sofre é uma família por inteiro, tá certo? E a gente vai continuar firme nessa luta, batendo nessa tecla. Enquanto este vereador e policial tiver com vida, a gente vai estar prendendo maloqueiro, criminoso, bandido e traficante, tá bom? É desse jeito. E vamos mostrar a vocês. É importante que vocês saibam o que vem acontecendo na nossa cidade, no tocante, principalmente a segurança pública. Tá certo? Continua procurando aqui no local. Show? Fechou? Eu olhei agora, eu tô dizendo que não tinha nada. A gente já achou. Só se vier lá, já achou o valor. Não tinha nada, tinha maconha. Não tinha nada, tinha maconha. Não tinha nada, tinha maconha. É que tem a prática. Ele só perguntou tudo por cima. Deixa aí mostrando, eu tenho isso. Não tem nada. É. Vamos voltar lá na casa. A outra casa. Tem dia pra isso não. É 24 horas. É 24 horas por dia, 7 dias na semana, 30 dias no mês. 365 dias no ano. Polícia para? Negativo, 24 horas no ano. Pois é. Mostrar aqui as pessoas. Ali, ó. Olhando a nossa operação aqui. Na Vila Teimosa. Em Aliança. Estávamos há um tempo monitorando esse local. E hoje, né, com a informação fechadinha passada para este amigo aqui que vos fala, viemos até aqui e êxito total na missão. Muita maconha apreendida, prejuízo para esses fila da puta, prejuízo, é, tá certo? Traficante tem que estar no prejuízo mesmo, esse bando de queima-rosca da porra, é, que vive destruindo famílias. Tá certo? O cara pega uma porra dessa e fica vendendo pra menores aí, rapaz. Destruindo a vida dos menores que não conseguem nem ter uma infância decente. É complicado, não é? É verdade. Sua filha tá onde? Ela saiu. Peça pra ela vir aqui, a gente quer falar com ela. Ela foi pra um evento lá no clube. Mas minha menina, a esposa de Beronga, tu sabe quem é, né? Sei. A esposa de Beronga é minha filha. Aí ela foi com ela que teve um evento lá pro bebê. É a dona da casa, né? Não sabe quem é a Pito? Sei quem é a Pito. Ela conhece sobrinha. Mas eu não me conheço. Conheço. É a filha, é neta minha. Pronto. Pessoal, estamos aqui dentro da casa. Eu porque foi tremendo. Eu nem sabia que eu tava deitada. Eu acho que o Marcelo sabe. Solta, solta. Olha, filma aí. Vamos dar vida a quem quer vida. Vamos botar lá fora? Vou soltar aqui fora o... Dar vida a quem quer vida. Quem tem que estar preso é maloqueiro. É, passarinho não. Vamos dar vida, quem tem, quem quer vida. E só lá. Outro. Voa na paz, tem pega o outro. Aí, sim. Eu entendo, minha amiga. Eu peço que a senhora chame ela aqui, por favor, pra gente concluir essa conversa nossa aqui. Mas a senhora vai poder, olha lá, voou mais um. Eu não posso nem... Polícia salva vidas. Polícia protege vidas. Vai lá, a senhora vai entrar em contato com ela agora, né? Peça pra ela vir aqui, a gente tá aguardando. Pois é, pessoal. Mais uma ocorrência bem sucedida. Agradeço aquelas pessoas que confiam e passam, né, pra mim essas informações. E, graças a Deus, a gente tem... É, excelentes profissionais na área de segurança pública, onde a gente chega até eles e consegue dividir e trazê-los para a gente poder prender e tirar essas drogas de circulação. Meu compromisso, tá certo? Meu compromisso é com o cidadão de bem. Quero conversa com o bandido. Bandido é na cadeia.
Vou continuar trabalhando forte na segurança do meu município, tá certo? E se Deus permitir, muito em breve, a nível de estado, a nível de região, a gente está aqui para trabalhar. Tudo que eu quero é poder trabalhar, tá certo? E poder garantir uma aliança melhor, uma aliança mais segura, tá certo? Como a gente já trabalhou muito forte na Mata Norte do estado, a gente está trabalhando aqui na cidade de Aliança, e em breve que a gente quer expandir esse trabalho, ok? Para que o cidadão, ele seja beneficiado com isso, tá certo? Continuando aqui as buscas. Uma vez que a droga estava enterrada, aonde tem um mato, um barro fofo, o pessoal está mexendo. Olhe, peça para sua filha vir logo aqui, peça, por favor. Peça para ela vir aqui logo. A senhora vai lá e me dê o retorno, por favor. Eu sei, é só para ela dizer de quem é. Como é o nome do companheiro dela aqui? Como? Não é galeroso, né? Pronto. Peça pra ela vir aqui. É importante a vinda dela aqui, tá? A gente tá aguardando. Pessoal, vamos concluir aqui. E a gente vai dar continuidade aqui para... Vou encerrar essa gravação na delegacia, tá certo? Então vou continue acompanhando que tem mais novidades aqui já já, tá certo? Meu amigo vereador André Empreiteiro entrou aí na sala. Olha aí, André. Mais drogas apreendidas aqui em Aliança. Tá certo? Por este amigo seu de bancada na Câmara Municipal, este vereador que vos fala, juntamente com meus amigos aqui da Polícia Militar, né? Companheiros de labuta, do dia a dia de trabalho. A apreensão aqui foi muito boa. Obrigado, meu irmão. Obrigado. Tamo junto aí. E a gente vai continuar cuidando da nossa cidade, com muito prazer, com muito orgulho. Tirar drogas da rua, é isso que a gente tem que fazer. Muita droga, tem muita coisa. Isso aqui nada é em relação ao que ainda tem para tirar, tá certo? Vamos recolher o pessoal, vamos seguir? Beleza, vai. Vamos cuidar? Junto aqui, ó, junto aqui. Beleza, aqui. Traz lá pra gente seguir. Vicente Pontes, com certeza, Vicente. Essa farda, ela não é uma roupa que se tira. A farda é justamente minha própria pele. Tá? Uma vez polícia, sempre polícia. Né? O fato... Abre esse material aí. Pra gente poder mostrar todo mundo aqui direitinho. Tá, abrindo. Final da operação, pessoal. Vamos ver aqui o material apreendido. Todo o material apreendido.
toucas. Balança de precisão, balança de precisão. Olha aí, crack. Maconha. Então realmente foi uma operação muito exitosa. Ok, pessoal? Foi uma operação onde tivemos um êxito maravilhoso aí, né, na apreensão desses materiais. Isso não tem preço. Isso não tem preço. Isso não precisa ter folga. Isso não precisa de nada. Só precisa estar aqui e sentir a satisfação de poder tirar a droga das ruas e prender vagabundo, criminoso, traficante. Que lugar deles é na cadeia mesmo, tá certo? Então, vamos continuar trabalhando firmes. Aqui a cadeneta do tráfico disse quanto. A anotação de quem vendia, quem pagava. Pronto. Caderneta do tráfico aqui. A caderneta com as anotações de quem paga, de quem não paga, gilete, quem está devendo, distribuição, gilete, canetinha. Olha lá. Fiado. Pessoal. Fiado. Meu comandante, vamos seguir. Vamos embora. Por aqui. Aí, tem uma anotação tudo aqui. Aqui. Vitinho, corda, Eurico, Pelé. É, show de bola, show de bola. Lindo, maravilhoso. Lindo. Da anotação. Lindo. Show de bola. Isso é show de bola. Não tem preço não. Me digam se tem coisa melhor do que isso aqui, pô. Pra gente que é agente de segurança do estado, não tem preço um negócio desse. Celulares. Olha aí. Os celulares que são roubados na rua. Olha lá, olha onde ele tá. Nas bocas de fumo para ser trocado por pedra de crack. Tá, pessoal? Tá aqui, ó. Balança. Aquele celularzinho que a menina tá na rua distraído, mexendo. Aí o maloqueiro chega, dá o bote e arrasta. Vem trocar na boca de fumo. Uma, duas, três pedras de crack. Pessoal, tá aqui. Até maquineta para passar cartão tem aqui, ó. Pessoal tá achando que aqui é Rio de Janeiro, é? Aqui é Pernambuco, porra. Aqui tem quem controla essa porra ainda. É que essa porra tá de bolo, não. Tem quem controle. Tá certo? É, né? Porque sou vereador que eu deixei de ser polícia. A prisão continua valendo, do mesmo jeito. Não muda nada. Não muda nada. Esse é o início. Tem muito ainda por vir aí. Mostrar os guerreiros ali em QAP total. E o pessoal apreendido aí, ó. Preso, detido, sendo conduzido para a delegacia. Ok? Foi. Filha grossa, né? Mais celulares. Olha lá, mais celulares. Olha, você mora aí? Certo. Cadê Galeroso? Liga pra ele vir aqui. Eu não vou ligar não, como se eu não tá. Leva ela pra delegacia, pra ela se explicar lá. Tu vai com a gente pra delegacia. Eu? A casa não é tua? Não, a droga não tava aí? Ah, eu não sei que ninguém sabe nada. Eu tô dizendo a ele, você não chamou ela aqui? Chamei, chamei. Eu tô dizendo a ele aqui. Foi ela, chamei ela aqui. Chamei ela. Minha tabela tá passando mal, porque tá já. A gente vai juntar o material todinho. Está conduzindo para a delegacia. Até calma. Ela só vai dizer de quem é o dono da droga. Não está na casa dela? Ela mora com alguém aqui. Ou é dela de quem está morando com ela, né? Chega aqui 10 horas, não sabe nem dizer de quem é. Ah, não? Eu acho que não, viu, Marcelo? Porque ela chega aqui 10 horas da noite para ela. É a dona da casa, vê? Ela chega aqui 10 horas da noite. Ela tá bom, essa pessoa. Está na casa do outro filho. Ela não sabe. Ela não sabe quem é. Vamos juntar? Vamos levando? Vovó, relaxa, vó. Tá tranquilo aqui, viu, vó? Fique tranquilo, olha, deixa que a polícia resolve. Fique tranquila aqui, olha. A senhora tem que se sentir feliz porque quem está aqui é a polícia. Se fosse bandido, a senhora ficaria triste, mas é a polícia. Ela veio para resolver, tá certo?
Tô chegando aí. Tenha calma. A gente só tá aqui pra resolver. Desbloqueei o telefone, minha filha. Desbloqueei seu telefone. Desbloqueei o telefone. Ô, minha senhora, venha pra cá, venha. Quer pê? Ela acompanha. Já botaram um freshzinho já? Vou botar. Apoio e... Cadê o filho? Soa. Prender maloqueiro soa, pessoal. É fácil não. Mas se é pra prender, nós prenderemos. Não é assim? Pronto. Então a gente... Está concluindo aqui a ocorrência para conduzir aqui para a delegacia local. Quem quiser acompanhar, vai acompanhando. Eu vou encerrar essa filmagem quando chegarmos lá na delegacia, ok? Então continue aí, caso quem queira continuar vendo, né, o desfecho aqui. Quando chegar lá na delegacia, a gente encerra a transmissão. Que é P total. Qual a cidade? Qual a cidade? 16? Fique tranquila, a gente tá aqui é a polícia. Ninguém aqui vai mexer com você. A gente tá aqui para tirar o que não serve, que é essa droga, tá certo? E assim tá sendo feito. Prender quem tem que prender e resolver a questão. O pessoal tem que entender que a polícia ela trabalha para ajudar, não para prejudicar. Material recolhido. Estamos saindo do local daqui a pouco. Essa bolsa aí cheia de droga. Isso aí é uma coisa que não tem preço. Ali entregar, tem calma, vou entregar agora. Viu? Cadê nossa amiga Pita? Tá trabalhando. Pita é meu amigo. Eu sei, Matheus. Viu? Se preocupe não, tá tudo certinho. Ia participar? É vereador, né? Sou vereador e polícia. Se eu tivesse sabido que você estava aqui, eu tive uma receita de um colírio, porque eu vivo sem. Certo. Não enxergo nada para você me dar o colírio, porque eu estou sem condição de comprar. A gente conversa, viu? Tá. Terminar isso aqui? Tá bom. Não problema não. Subir por aqui, pra eu mostrar a câmera ali. Vê se tira. Vamos. Quem? Positivo. Ela tá brotando aí. Que é P? Tá aqui, ó. Trabalho, para não, viu? Pra prender bandido a gente não para nunca não. Pra acalmar a cidade, pra dar tranquilidade ao cidadão, meu compromisso é com o povo. Se alguém tá chateado com isso, nem me importa. Olha a minha cara de preocupado. Positivo, Águia? Porra, tô muito preocupado, viu?
Minha preocupação é com o povo. Meu problema é com a sociedade. Aliás, meu problema é com o bandido. E a minha solução é para a sociedade. Tá certo? Essa é uma das várias que a gente vai fazer. Não vai ficar só nisso, não. Tá? Essa não é a única boca. Eu perdi, perdi a contagem, meu guerreiro, de quantas bocas eu já estourei na minha vida. E essa é só mais uma. E com certeza virão outras mais. Tá? E a gente vai continuar fazendo isso. Com muita alegria, né? Pessoal, estamos concluindo aqui, seguindo para a DP, onde a gente vai concluir a nossa gravação. Diga lá, meu irmão. Meu irmão, pronto. Ia só passando ali. Lá ele vai dizer, é liberado. Tá certo? Fique tranquilo. Se ele não tem nada a ver, ele vai ser liberado. Tenha certeza. Ninguém mexeu nele ali, ninguém tocou no fio do cabelo dele. Esse é o trabalho da polícia, tá certo? Eu sei. Se ele não tem nada a ver, tenha certeza que ele vai ser liberado de imediato. A filha é linda, não tem pronto. Nada. Melhor ainda. Ótimo. Não tem nada, não tem nada. Show de bola. Vamos lá? Quer P? Delegacia de Aliança. Eu vou te acompanhar. Tá sonando, né? Tá sonando o... Eu vou filmar dali quando vocês ligar, viu? Tá sonando, tá sonando. Marcelo, eu posso ir na viatura não, você não tá detido? Eu vou... Vá. Mãe, porque sai daí. Nossa, pode olhar pra cá, você tira na reta, hein? Tá tranquilo, olha lá. Tá tranquilo. Pessoal, vamos fazer a condução aqui dos detidos com a droga apreendida nesse exato momento para a delegacia local, ok? Aguardando aí, só concluir aí. Pra gente poder fazer a condução nesse exato momento. Pode demorar, mas um dia a gente pega. Você que trafica aqui em Aliança ou na região. A gente vai chegar em você. Mais cedo ou mais tarde. Vou estar botando você aqui nessa filmagem. Você que está vendo aí, que é bandido, que é maloqueiro. Ao cidadão de bem que está vendo, a gente está aqui trabalhando com você. Ao bandido que está vendo, a gente vai lhe buscar muito em breve. Tudo bom, mestre? Tudo bom. Tudo certinho? Então vamos embora, vamos trabalhar, que é o que importa. Vamos embora? Com muita alegria? Também, vamos embora. Ó, dá uma ligadinha aí pra eu entrar quando tiver ligado. Diga, meu amigo. Diga, meu patrão. Como é que tá? Tudo certinho? Tô garantindo uma aliança mais segura pra você e sua família, viu? Estamos na luta aqui. Pô, dentro da viatura policial aqui, ó. Tá aqui o efetivo pronto. Para em condições de... Que é P total. Sempre com muita alegria. Valeu. Por uma aliança melhor e mais segura, viu? Pra você e toda a sua família. Até mais, meu irmão. Por uma aliança melhor e mais segura, viu? Esse é o nosso compromisso. Isso é lá embaixo. Aqui sai do lado do posto, né? Não. Não, peraí. Peraí. Não, quando eu sair daqui eu vou me situar. Depois de situar.
Sobe pra te mostrar lá a câmera. É. Então, não aqui não é o lado posto? É, é porra, eu andar isso aqui. Aqui, vamos. Vai dar pra passar, porque é mais fácil do que ali. Aqui é melhor do que ali. Vamos lá. Valeu, pessoal. Tchau pra vocês. Até lá. Opa. Olha lá. Por uma aliança melhor, viu? E mais segura. Por uma aliança melhor e mais segura, meu pai. Olha lá a câmera. Olha lá a câmera. Olha lá a câmera. Aqui, ó. Olha lá. Alô, alô, criançada. Alô, amigo, dona de casa. Manda tirar depois? Tirar, é. Então, bora. Tem uma escada para emprestar, vocês? É daquela de bocal, né? É aquela lâmpada que dá o que dá 30, é, 360. Chega não, tá longe ainda. Ah, mas dá pra botar o pé ali, ó. Ô águia, águia, ô águia, águia. Se um subir aqui, ó, botar o pé aqui, botar o pé aqui, botar o pé aqui, pega lá. Agora tem que ser um alto. Tem que ser um alto, hein. A gente tá providenciando a retirada da câmera. Boa tarde. A câmera de monitoramento do tráfego. Como é que pode um negócio desse? Em aliança, a câmera do monitoramento do tráfego ali, ó. Opa. Ali, ó. Vamos retirar a câmera do tráfego agora. Se pisar em cima, chega, ó. Nesse outro lance aí, ó. Só puxa lá do meio. Rapaz, não pode acontecer. Tem que trabalhar por uma aliança melhor e mais segura. Vamos lá, meu guerreiro, cuidado. Deixa quieto, deixa quieto. Depois a gente manda, pede para um menino do Cedacel passar aqui e tirar. Um cabo de vassoura, senão ela não quebrava. Um cabo de vassoura. Olha, é, aí já deu um culto nela já. Ó, a gente pede para o pessoal da CELP vir tirar depois. Mas tá lá, todo mundo tá vendo. Tá com a porra não. Virou a cidade do tráfico. A vila do tráfico, não acredito. De jeito nenhum. A gente veio aqui para acabar e resolver essa solução, né? Esse problema. Solução é o que aconteceu com isso aqui. Aí filmei, pô. Eu filmei, tá aqui. Vamos lá? Muito bom, hein? Até mais, viu? Amém, a senhora também. Tudo isso é pra gente ter uma aliança melhor e mais segura, pessoal. Não pode entregar nossa cidade aos traficantes, não. E nossos jovens, que são nosso futuro. Essa viatura manda fazer zoada. A de trás não pega, não? Manda. Pega quando quer, essa porra. Parece um cortejo fúnebre. Bota pra funcionar aí. Agora o ideal. Bota pra funcionar aí, Roberto. É pedir pra tirar mesmo, porque fica o cartão de memória aí, né? Tô ligado. Vou falar com o pessoal da CEL pra gente tirar se precisar ainda hoje. Até mais, viu? Até mais. Ele acompanha o cara com ele. É. Isso aí é só um Wi-Fi, isso aí. Não, é um Wi-Fi. Pessoal, fazendo. É, o percurso aqui. Cadê? Esperando aqui a viatura ligar. Não, não, não. Direita, direita, direita. Aqui não sai não. A gente vai fazer o percurso aqui de volta pra delegacia. E eu queria ver uma zoada de polícia valendo. Aquela uau, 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 uau. Que é característico dela.
Ô Cordeiro, vê se pega aí o rota aí, o sonoro, vê se pega o sonoro. Isso. Agora. Opa. Isso aqui é direto da Vila Teimosa, pessoal. Aliança. Compromisso, né? Compromisso com a gente de segurança é com a segurança do Estado. E nós estamos fazendo a nossa parte. Tirando droga, tirando vagabundo, bandido, traficante, marginal. Isso é o que importa. Certo? Isso é o que importa. Ontem foi um dia, hoje é outro. Amanhã, se vier outro, a gente estoura de novo. Formação chegou, meu irmão. A gente bota, você que tá vendo aí, ó. Você que está nos assistindo aí agora, tem 400 pessoas na sala agora vendo. Tá? Pega meu zap, anota aí, ó. É o zap da denúncia. DDD 819-8993-5290. Denuncia. Isso aqui é uma das maiores alegrias da minha vida. É tirar vagabundo das ruas. E a gente vai continuar fazendo, sempre. Lá, pessoal, vou terminar a filmagem lá na delegacia, beleza? Conduzindo aqui os detidos juntamente com a droga. Conduzindo aqui para a delegacia local da nossa cidade. Que mais pessoas nos liguem e nos denunciem, tá bom? Faça essa denúncia aí para que a gente possa aprender mais, tirar mais drogas das ruas, para que a gente possa tornar a nossa cidade melhor e mais segura. Temos uma região melhor e mais segura. A droga só traz violência, tá certo? A droga é um caminho sem volta. Mas estamos aqui para fazer com que essas drogas parem de circular nas ruas. O vereador que nos fala tem um compromisso com a nossa sociedade em garantir uma segurança melhor. A minha bandeira principal é dar segurança aos nossos municípios, juntamente com o nosso efetivo aqui da Polícia Militar, que tanto trabalha e tanto vem buscando aí manter a paz, a ordem pública, que é a nossa missão principal. Dois que fica mimimi porque ele tá aprendendo. Eu digo, vacila pra te prender também, caralho. Ah, é porra nenhuma. Não faz nada e não quer que ninguém faça. Já que não quer ajudar, fica na tua. Aqui, resultado da operação, ó. Tudo é droga, viu? Vocês viram lá. Beleza? Aqui. Padrão é vocês, porra. Tamo junto aí. Pronto.
Pessoal, aqui vou finalizar essa transmissão. Quero agradecer a todos aí que nos acompanharam. Quero lhes dizer que se a informação chegar, a gente vai buscar, tá certo? Principalmente droga, seja onde for. Esse é o nosso compromisso, tá? Nós, como agente de segurança do Estado, não vai se eximir nunca de fazer o nosso papel. E tenha certeza que se você tiver a informação, passa que a gente vai buscar. Grande abraço a todos os aliancenses, a todos os pernambucanos, a meu amigo... Toquei errado aqui, ó. Agora sim, aí. Abraço aí, forma. Pessoal ali também vendo aqui. Então, pessoal, é isso aí. A gente não vai parar. Já disse, meu compromisso é com a segurança pública, né? Como agente político e agora agente político e agente de segurança, a gente vai fazer esse trabalho duplo, ok? Grande abraço a todos e até a próxima, se Deus assim o quiser. Pois muitas outras virão.